Não abre aqui agora não, tá? Ah, tá. E aí, Ed? O Ed. Competição que... Como assim? Esse ping, como assim, mano? Competição que... O que você tá falando? Ai, ai, porra, tô levando gank aqui da família. Competição do que, velho? Tá escutando a música? Ué, doido. Ah, tá, pera. Eu vou aumentar um pouquinho aqui então. Tá bom. Tu que sabe. E agora, tá escutando? Mano, o que tá acontecendo com o meu ping? Isso daí é a skin do Barriel, porra. Eu vou aumentar mais um pouquinho então. Vê agora. Porra. Fala direito, ué. Daqui a pouco eu boto o som no máximo e tu tá se confundindo todo aí. É, pois, canete do Barriel. Essa foto aí é do servidor avançado. Vocês podem ficar abandonando esse, véi. Mano, os caras querem deixar a Selena open, velho. Eu vou deixar a Selena open, senão os dois devem ser épico. Aí eu dou ban na Selena, os caras mandam a tua base. Tem que seguir a burrice deles. Se ela não passar, eu só não peço porque eu sou ruim com ela, se não pedia. É menos mal. Caralho, o Nox passou também. Será que ele sobe o meu Leo morde? Ah, o cara pediu o recorte. Eu tô achando que vai sobrar tanque pra mim. O meu rate de Leo morde tá baixo, eu acho. Aí eu nem vou pedir ele. Eu confio. Tanto faz. Ah, outro cara dedurando ela. Outro cara vai de Rafaela mesmo. Só o meu hit com ele que não é top.
Preciso relogar. E agora, de que eu vou? Eu pego o Barbiel, pego a DC. Ah. Se o cara pegar Barbiel, eu vou ficar muito puto. Tá, não pegou não. Nossa, eu deixo a Lunox no bot mesmo. Lunox parece ADC essa porra. Ah, era pra... Não... Nossa, mano. Depois que eu piquei que eu lembrei que era pra segurar. Aí o cara voltou. Ainda bem que o cara voltou a tempo. Imagina se o cara não volta a tempo, velho. Aí começa começa a carregar pra partida e o cara volta. Eu ia ficar muito bolado comigo. Nossa. O nick do Tigreal. É. O céu dele deve. O céu dele carrega a partida mais rápido que o meu. Bem sono. Muito bem. Aí começa a partir daquele padrão dos caras achar que o meu coisa demora pra carregar por causa da internet. Aí eu sempre falo, me dá um celular novo. É o padrão. Esse eu curtia top, não ia? Esse eu curtia top, velho. Tenho certeza. Ah, tá explicado. Ele tá com medo da Natália. Puf, puf. Essa Natália. Porra, nem deu tempo. Sai daí, Rafaela. Mano.
Ah, o menino ficou ali atrás, merda. Boa, bot. Tá aqui não. Tá aqui não. Ah. Opa, olá. Manda descalço no meu quarto. Tá. Sai, porra! Sai! Porra! Caralho, toda hora vem um, velho. Pro escredo. Ih, tô morto. Tô morto. Mano, por que os caras não me mataram? Eu tava sem ult e sem HP. Ah, mano, é foda. Toda hora vem um. É, não deu tempo. Melhor KS. Faz amor e muita kill. Vamos gankar essa porra. Eu ainda cliquei no flash, mano. Caralho. Mano, por que que a Rafaela tá lá no bot? Caiu o top. Não, caiu ainda não. Nossa, a Rafaela não usou a segunda skill uma vez pra chegar lá mais rápido. Não é só tu que empurra não. Ah! Caralho, até a Lunox veio pra cá. Vai virar rixa essa porra aqui. Mano, eu revelei ela, eu levei Silence por quê? Sai. Merda. Porra, tem dois heróis aqui da cor e ainda consegui morrer pro Tigreal. Caralho. Tá guardando cura, porra. Olha esse desperdício de farm. Tantas pessoas precisando de farm no mundo. E olha o desperdício lá no top.
Ai, morri. Porra! Eu não entendi. Eu consigo empurrar a Natália ou não? Tipo, assim, no disco dele dá pra empurrar, mas se tu joga o cara na parede, eu acho que não acontece nada. Qual é a lógica disso? O recorde chegar a tempo vai dar muito bom. Levamos até dois deles. E aí, batata? Nossa, essa torre aqui é T3 ou T1? É T3, né, que fala. Faz essa porra aqui, recorde. Porra. Eu falei T3 ou T1, aí tu falar não vai me ajudar não, Ed. T4. Tá bom, obrigado. Ah, ih, tô fudido. Conseguiu fugir, merda. Sabe, eu só queria recuperar meu HP, tá, Lunox? Desgraça. Caralho. Deixa eu meter o pé daqui, velho. Sai da moita, filho. Me ajuda aqui, véi. Uau, os caras não cansam de lutar, não, mano. Cruz credo. Tem pausa não, carai. Toda hora, mano. Ah, toda hora. Porra! Nossa! Ah!
Cadê a Natália, mano? Natália nem ficou visível. Ah, fui direto pra morte. Cadê a Natália, parceiro? Cadê? Tô procurando a Natália. Porra, Tigreal. Nossa senhora. Ai, morri. GG. Mano, aquela Natália. Rapaz. Eu acho que foi combo meu com o Hellcurt. Porque ela tava cagada. Caralho, ali se virou metaban mesmo, né? Porra. E agora, o que que eu dou ban? Vou dar ban no Cloud. O cara quer ir de Hanabi mesmo? E você fala que meu dedo escorregou? Eu não quero ir medir, não. Caralho, eu tô fudido. Mano, por que que o cara... Nossa, eu vou pegar CC pra caralho lá no outro time. Pega a nave, filha. Vou até desligar o chat quando começa a partida, véi. Porra, eu não jogo de Harden não, mano. Que respirar o quê, rapaz? Acho que eu vou de guard. Tomás. Ignora a última build.
Maracujá tira sono? Ah, né? Ah, o... Tigrão da passada lá.